Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do it for you. Pro pessoal que reclama do som, da física, etc, peça um pouquinho de paciência, porque não é fácil acertar isso assim de primeira. Tipo, o jogo tá na 0.3 alfa, ou seja, tem muita coisa pra eu mexer ainda. Eu tenho que ver se eu arrumo gravação, coisa que vai ser difícil, porque não é toda vez que eu vou poder pegar o rodoviário pra poder gravar. Chegamos à rodoviária, né? E eu passo do lugar pra parar também. Ô, inteligente. Legal. Atrás. Veio. Deu errado. Enfim, esse foi o vídeo. Era mais pra mostrar um pouquinho do que foi mexido mesmo. É isso aí. Valeu. Falou!